Todo mundo tem um sonho meio maluco. Nesse caso, não é. Poucos são capazes de percorrer esse trajeto. Quem consegue, tem o prazer de dividir a loucura com milhões de sonhadores. Saio para comemorar e eu, assim, é algo muito instintivo, para ser sincero com vocês. Eu tava em Biúna, né? Tava em Biúna e é engraçado, eu tava com as pessoas numa outra casa, comendo um churrasco, e os caras eram tudo corintiano. E aí o Rogério ajeita a bola e bateu por cima da barreira com maestria mesmo, um golaço. Aí o estádio veio abaixo. Pô, então foi uma alegria, porque... mas eles entenderam a minha alegria, né? Eles entenderam a minha alegria e dos meus filhos, porque meus filhos torcem demais pro São Paulo, né? E eles entenderam, os corintianos lá, dos meus amigos lá, entenderam que, pô... Aquilo, até os corintianos, alguns corintianos até gostaram, porque é uma coisa, pô... uma coisa legal de acontecer com um atleta, né, meu? Então eles entenderam minha alegria, falaram, não, Bruce, a gente entende, você tem que estar contente, porque você que nos ajudou a acontecer isso, né? Cara, eu vi com meu filho em casa, meu filho é São Paulino, o Pedro, e foi muito bacana, cara, foi legal, porque a gente tava torcendo para isso, né? A gente tava na expectativa disso. Não pelo Corinthians, nada, podia ser, eu acho que é um adversário, é bem isso, né? Só que da maneira que foi, claro que fica... maior. Essa festa fica grandiosa, né? Essa conquista dele. Lembro da primeira vez que eu pensei que eu poderia fazer gol de faltas. Isso foi em 1996, quando um ano ruim do São Paulo. Resultados ruins e aproveitamento de faltas ruins. E eu comecei, na verdade, não com o objetivo de fazer gol, e sim de acertar o travessão. Nós começamos numa brincadeira, né? Acabava o treino, todo mundo ia embora. E a gente ficava brincando lá de acertar o travessão ou de derrubar a camisa, né, que pendurava no travessão. Depois de ver que era possível acertar o travessão e era uma façanha mais difícil, eu disse, olha, se eu consigo acertar a trave, eu posso fazer o gol, né? Até que chegou um dia que eu falei pro Zete, olha, se um dia eu jogar como titular aqui no São Paulo, ou em algum lugar, eu ainda vou fazer um gol de falta. Primeiro gol? Rapaz, foi tão bom que eu não sabia nem comemorar, pra você ter uma ideia. Adriano sofreu e ficou com a dor no tornozelo. Eu disse, já que você tá com dor no tornozelo, deixa que eu bato. Né? Eu já saí do gol, né? Ele sofreu a falta.
E caiu, ficou caído com a mão no tornozelo. Demorou um pouquinho para levantar, porque ele queria bater a falta até, né? Mas eu já tinha chegado, já peguei a bola, disse, não, descansa, que você tá doendo o tornozelo, fica aí. E eu olhei por cima da barreira e acabei chapando forte no canto do goleiro. Eu saí correndo quando eu fiz o gol e os outros jogadores, Serginho, Bordom, todos me derrubaram no meio do campo, mas eu não sabia nem como que comemorava, porque nunca tinha vivido essa experiência, né? O Rogério, quando chegou, subiu ao time principal para o treinamento, não batia bem na bola. Nós fomos aprimorando devagarinho, aos poucos ele foi pegando essa condição. E eu no começo apanhava, a bola saía para o lado, o Valdir corrigia o posicionamento do meu corpo, como é que eu tinha que ficar, a direção para a bola, eu fui acertando, fui melhorando. Consegui a reposição do chão, no tiro de meta, colocar onde eu queria a bola, depois a reposição para contra-ataque das bolas cruzadas. E aí eu comecei esse ensaio, que durou 6 meses, em torno de 15 mil faltas batidas naquele ano de 96, sem a perspectiva sequer de ser titular da equipe ainda, sem ter a certeza. Perspectiva talvez teria, mas sem a certeza que isso acontecesse. Agora, o primeiro gol de pênalti que eu lembro que eu fiz assim na minha vida, num jogo, foi quando eu tinha uns 12 anos de idade, jogando pelo time da Fazenda, a Fazenda do meu pai, a Fazenda da Dona Dozolina, num torneio num povoadozinho muito próximo ali da Fazenda, aqueles torneios que times de Fazenda iam, né? E eu tinha 12 a 13 anos de idade. E eu bati o pênalti exatamente como eu bati o pênalti do gol número 99. Eu não tinha nem treinador de goleiro nas categorias de base, pra você ter uma ideia, né? O treinamento nosso era coletivo, e treinamento de finalização, chutes a gol. Então eu não tinha nem alguém que me corrigisse no dia a dia e nem que me ensinasse no dia a dia, né? E aí quando eu subi em 1991, já começando a treinar, eu vim esporadicamente. Acordava às 5h30 da manhã, pegava carona com... Naquela época, né, tinha já o refeitório aqui no São Paulo, no CT. Só que os funcionários vinham todos do Morumbi, sabe? E tinha uma perua que saía às 5h... Uma perua Kombi que saía às 5h30 da manhã. Então eu tinha que acordar às 5 da manhã para pegar essa perua para vir pro treino às 8h30, 9h30, 9 horas da manhã. Eu acho que quem mais me ajudou nesse sentido foi o Muricy, que era o treinador da época. A gente ficava observando, né, Ele depois do treino, era uma coisa realmente de chamar atenção, né? Porque ele me via treinando todos os dias. E ele via que só eu treinava. Que eu, ou antes ou depois do treinamento, eu ficava 20, 30 minutos batendo falta. Quando acabava os treinamentos do que o Tele fazia, né? Eu ficava lá observando ele, porque começou a pôr a barreira lá, começou a bater falta, uma coisa estranha, né? Para um goleiro, né? Quer queira ou não, eu sempre falo isso para as... Sempre tem alguém te olhando. Para qualquer coisa na vida. Pode ser que seja o cara que vai te dar a oportunidade da sua vida, como pode ser que seja alguém que vai ver, vai comentar, mas sempre tem alguém te vendo. E aquilo chamava atenção. A maioria, todo mundo ia embora e a gente ficava observando ele fazer isso. Realmente era uma coisa muito curiosa naquele tempo. Ele é muito inteligente para as coisas, né? E quando ele começou a bater, o que ele sentia? Pô, eu sou goleiro, então eu não posso, essa bola não pode bater na trave e voltar, porque é um contra-ataque mortal, né? Então, ele começou a criar esse tipo de situação, que a bola ou ela ia fora, não tinha reposição rápida do goleiro adversário, ou era gol, entendeu? Era uma coisa impressionante, dificilmente ela batia na trave. Até certo ponto, até certa época, foi ainda um preconceito muito grande e logicamente que grande parte da imprensa, eu acho sempre super positivo qualquer coisa que venha trazer benefício para o futebol, para o torcedor, né, para o jogo em si, é muito legal. Mas você sempre tem aquelas pessoas que são contrárias a você, independente de acharem, porque tem que ter o contraponto, tem que ter a discussão, né? E então, assim, um dos grandes caras que me apoiou muito, dois talvez, o Rojas foi um cara que me apoiou muito no começo, e o Muricy, que foi o cara que na primeira pré-eleção ele falou, papapá, o time vai com tal, papapá, barreira tal, bola parada, quem marca tal, falta. Falta se você estiver confiante, bate você. Ele falou pra mim. Até eu fiquei
né? Porque eu não tinha pedido para ele para bater. Ele só via eu treinando sempre. Final de 96, o São Paulo foi fazer um amistoso lá contra o Colo-Colo no Chile, né? E eu falei, bom, esse é o jogo, porque é jogo amistoso. Então, esse vai ser o lançamento do Rogério, batedor de falta, né? E nesse jogo, na minha preleção, as pessoas não entram assim, né? Eu não proíbo, mas as pessoas não vão, né? Mas nesse jogo, tem um dirigente que entrou na preleção, né? E ele sentou, ele sentou lá atrás, no último, né? E eu comecei a dar a preleção e falando do time adversário, aquelas coisas todas. E eu defino, né, quem é as bolas paradas, tudo é bem muito definido no meu time, né? Barreira, essas coisas todas, né? E quando chegou a quem vai bater as faltas perto da área, né? Eu falei, quem vai bater as faltas perto da área, que é falta direta de gol, o Rogério Ceni. Pô, o cara quase caiu da cadeira lá atrás. Fala, pô, esse treinador é maluco, cara. Na hora eu não sei, porque a gente, né, foi até uma coisa... Eu tô olhando fixo pro cara que tá, né? Mas é lógico que gerou. Não por parte de todos, porque muitos não batiam faltas mesmo, não tinha interesse, né? Mas sempre tinha um ou dois que gostavam de bater as faltas, né? E no começo eu sei que teve muito ciúme, né? Reclamações e tudo, né? Mas eu segui trabalhando, eu segui treinando todos os dias, segui fazendo. E a coisa chegou no ponto que nós estamos. Quando ele começou a bater falta, era impressionante o acerto que ele tinha. O Rogério treinou, a verdade é essa. Ele começou a treinar muito isso, chamou a atenção do Tele, chamou a atenção do Muricy, que o Muricy era o auxiliar e sempre ficava próximo, né? Eu ainda falei na preleção, falei, o Rogério Ceni vai bater falta porque ele é o único que treina aqui, ele treina demais, então por isso que ele vai bater falta hoje. É os treinamentos, a perfeição, né? Acabava os treinamentos nossos, o homem fazia o busco, né? Fazia os goleiros ficar na trave, ele batia mais de 50 faltas, né? Frase no futebol que o pênalti é tão importante que o presidente é que devia bater, né? Ele tá mudando isso daí, né? Quem tem que bater é o Rogério Ceni, né? Não é mais o presidente, é o goleiro que tem que bater. Eu lembro das reuniões que tinha no meu quarto, né? Porque eu era o único que tinha computador, não era laptop, nem era um computador mesmo. A gente deixava lá para jogar, né? Videogame também, né? Essas coisas. Então a reunião, né, da moçadinha era tudo no meu quarto. Eu nunca fui bom nisso, né? Mas os recordes ficavam gravados lá no computador, né, dessas brincadeiras que a gente tinha. E o Rogério era bom em tudo, ele sempre deixava os recordes no videogame, no computador, e era difícil de ser batido. Ele sempre foi firme naquilo que ele faz. Quando ele chegou, já sentindo, né? Logo, tanto que uma semana eu falei ao Tele. Ali, vamos deixar aqui porque esse moço tem qualidade. Não só qualidade técnica, mas sim qualidade pessoal. Então, aquele que já tem uma firmeza de personalidade e caráter, vence como venceu o Rogério. Hoje eu posso olhar e posso ver que eu posso ser campeão. A gente pode ser campeão. A última vez que nós estamos em primeiro lugar em qualquer competição, nós lideramos o campeonato, foi no Campeonato Brasileiro, 2009, desde o final. Desde então, nunca mais fomos líder. E ser líder é bom pra caralho. Ser líder, ganha respeito dos outros, traz o torcedor para si, traz a confiança para vocês. Ele chama o grupo, chama a responsabilidade para ele, e principalmente quando nós estamos jogando, faz um primeiro tempo não agradável, ele é uma pessoa que vai ali e reúne. A vida da gente não se programa a vida para 4, 5, 10 anos. A vida da gente, atleta, a gente programa ela para
próximo dia, para a próxima semana, como que a gente vai se preparar para o próximo jogo. Quando a gente começa a acreditar, os caras lá em cima também começam. Põe o jogo a time. O campo não está na situação normal. Vamos se doar lá dentro todo mundo. Vamos manter esse time com cara. Nós vamos ser campeão esse ano. Vamos ser campeão. Vamos. Nós precisamos mostrar, nós precisamos trazer os caras pra gente. Nós precisamos fazer o torcedor acreditar na gente. Não percam a coisa mais difícil que a gente conquistou nessa última semana, que foi a confiança. Confiança é tudo no futebol. Confiança faz o cara fazer gol. Confiança faz a zaga não tomar gol. Não percam isso. E fala com nós, todo jogador, para nós voltar no segundo tempo e conseguir a vitória, que é importante, principalmente quando nós perdemos a Libertadores. Aqueles caras que fizeram história, alguns de vocês estiveram aqui desde 92, 93, 2005. O que aqueles caras tinham é que os caras lutavam pra caralho. Tá com medo? Marcos, vocês dois são as peças importantes do time. Vocês são o diferencial. Vocês fazem o que o cara mandou e nós vamos ganhar todo o jogo. Independente contra quem seja, tenham isso na cabeça de vocês sempre. Queiram ganhar a porra do próximo jogo. E o próximo jogo é agora. Nós vamos ser campeão, nós vamos ganhar pela quarta vez. Mas é hoje, não é no Morumbi. É hoje que a gente conquista o título. Inteligência, firme, vamos ganhar! Ele reuniu o grupo e falou pra gente, pra nós voltar a ser valorizado, pra nós não perder o ano, nós temos que fazer o quê? Conquistar o brasileiro. Nós temos capacidade para isso e vamos conseguir, vamos conquistar o brasileiro. Vamos ou não vamos? Nós todos vamos. Fechamos ali, conquistamos o brasileiro. Então, são poucos jogadores de futebol, são poucos líderes que fazem o que ele faz dentro do São Paulo. Então, esse cara, a história dele aqui dentro, acho que tem que tirar o chapéu para ele, que não tem igual. Que a gente ter um orgulho de ter um goleiro do nível do Rogério Ceni e ter orgulho de falar que ele é o único goleiro, o coração bate muito forte. Sempre foi firme, tem berço, tem uma família maravilhosa, que eu gosto dele, independente de tudo, como amigo, até como filho. Talvez seja a grande perda, a grande derrota da minha vida foi não poder retribuir a minha mãe tudo que ela fez por mim enquanto ela esteve comigo. Ela não viu nenhum gol, ela viu um jogo, na verdade. O torneio no Teresa Herrera, né, que é em La Coruña, né? Uhum. São Paulo e Lazio, quando nós vencemos por 3-1, ela assistiu esse jogo. E logo depois ela já faleceu. O filho, ele quer dar para o seus pais o conforto, o retorno, né, daquilo que seus pais foram para você ao longo da tua vida, né? E essa oportunidade para minha mãe eu não tive. Para o meu pai, graças a Deus, eu tenho todos os finais de anos que eu vou para lá, mas para minha mãe, infelizmente, não deu para dar esse retorno. Eu lembro que cada vez que eu viajava, ela botava bilhetes dentro de chinelo, bolsa, camiseta escondido, com orações e bilhetes dizendo que a mãe ficava sempre torcendo com orgulho e que ela queria sempre o melhor para mim. E eu lembro que eu gravava jogos, assim, gols, há anos eu gravo gols do São Paulo, por hobby mesmo, né? E eu montei um DVD, meus amigos, pô, por que você monta um DVD pra dar pro Rogério, né? Monta um DVD. Aí eu peguei, fiquei um mês, cara, só fazendo o DVD do Rogério, Rogério pra lá, Rogério pra cá. Um jogo antes, São Paulo e Náutico, 2007, antes da final, né? São Paulo treinou no Morumbi, eu fui entregar esse DVD pra ele lá. Foi engraçada a história, cara. Quando ele acabou o treino, que ele veio em direção pra mim assim, cara, eu me segurei pra não chorar ali e, pô, foi lindo. Entreguei o DVD pra ele, ele bateu uma foto comigo mostrando o DVD, né? Deu 2 semanas, eu tava no centro de São Bernardo dirigindo, que engraçado. Tô dirigindo bem no centro de São Bernardo, eu toco o celular assim. Aí eu falei, pô, privado, né, meu? Deve ser cobrança, né? Alô? Falei, pô, quem é? Rogério Ceni. Quase tive um infarto, cara. Foi muito engraçado que comecei a chorar, o carro começou, sabe? Eu olhava na faixa, tava na outra, chorando. Tive que encostar o carro lá, tomei multa. E fiquei uma meia hora com ele no telefone, sabe? Ele foi super simpático comigo. Agradeceu bastante, sabe? Assim, o DVD que eu entreguei pra ele. Muito agradecido mesmo. Ele falou que não sabia, que me dava de presente, tudo. Aí você pôr uma chuteira, cara. E me deu a chuteira. Lembro que, nossa, ali eu desabei. Comecei a chorar muito. Ele autografou essa chuteira aqui pra mim, cara, que eu guardo com o maior carinho. Isso aqui não tem valor pra mim. Isso aqui
Para Cleiton, com carinho, uma lembrança do Rogério. E eu senti que o Rogério era tudo aquilo que parecia, cara. Um cara simples, assim, humilde, entendeu? Bem ao contrário do que as pessoas às vezes comentam, né? Fala. Na realidade, é tudo dor de cotovelo, né? Ganhou a camisa do Rogério, hein? Eu acho que o Rogério, como jogador, a maior qualidade dele é a persistência, a personalidade dele, o cara, a firmeza dele, de fazer as coisas, de se dedicar de corpo e alma, que eu sei que ele faz isso, já fazia quando ele começou a carreira. Então, essa é a maior virtude dele, ele levar a sério o seu trabalho, ser um exemplo aos demais que estão nascendo no futebol. Então, eu acho que tudo, ele engloba tudo aquilo que pode ser bom para o futebol, bom para o seu clube, bom para os goleiros. Agora, nós temos que entrar lá dentro, fazer o nosso melhor. Nós não podemos parar. Nós não podemos dar governo do Fernandinho. Nós não podemos pensar que é suficiente você ir lá e fazer o gol. Sabe, Alex? Rodolfo, Miranda, nós não podemos achar que é suficiente a gente afastar a bola. Nós temos que querer ajudar o companheiro da gente. Nós temos que encurtar os espaços. Nós temos que ajudar a marcação. Era só um jogar em Mogi. E o Muricy foi expulso naquele jogo. O Muricy saiu e não tinha comunicação. E o Rogério assumiu, né? Assumiu como treinador. O Rogério fazia substituição. Ele tirou o jogador, pôs outro, viu lá. E no final, estava 0-0, faltavam uns 3 minutos, ele gritava para mim, vai para a área. Saiu um escanteio. Aí o Denilson bateu o escanteio e a bola veio para a área, veio na minha direção. Falei, nossa, vou fazer o gol, né? Vou subir de cabeça. E o Serginho passou correndo assim, tum. O Serginho cabeceou a bola, foi para a linha de fundo. O cara colocou a bola, bateu o tiro de meta. Eu olhava assim, a bola passando por cima de mim, eu correndo no meio de campo. Quando eu cheguei na minha área, eu tava assim, a ponto de desmaiar, sabe? Eu não chegava nada. Mas eu lembro que foi a palavra do Rogério no banco que me levou a sair do gol e tentar um cabeceio na área, coisa que eu nunca fiz na minha vida, eu fui inventar de fazer. Quase morri aquele dia. Toda vez que eu vou no jogo, eu tenho que ver o Rogério, tenho que ter um autógrafo, tenho que tirar uma foto. 30 gols com a camisa do São Paulo, aí recebeu uma camisa também marcando os 30 gols. Eu tomei um gol de um atacante, vamos dizer, que bate muito bem na bola, né? Eu não pensei no momento, ah, porque é o Rogério, não. São Paulo e Santos, nós perdíamos por 1-0 e viramos esse jogo 2-1, eu fiz o primeiro gol. Sabe, eu pra mim, eu só não acho estranho porque eu encaro isso com um profissionalismo muito grande, eu não tenho... Independente do clube ou do goleiro que esteja do outro lado, eu não quero fazer mais naquele ou menos no outro, tá entendendo? Eu quero fazer, né? Eu vou lá para fazer. Eu digo o seguinte, que eu me preparei nessa semana que eu tomei o gol. Nós tivemos jogada ensaiada, ensaiei até com Gandula, pra você ter uma ideia. É sério, isso aí foi... E o Zé é um grande amigo e foi um grande parceiro, né, durante tantos anos, onde eu aprendi muito com ele aqui no São Paulo. Mas a falta foi bem batida, foi no ângulo, uma barreira normal também, já do lado que eu gosto. Então eu acho que foi muito mérito dele mesmo, porque ele bateu bem, não deu tempo de reação.
sempre gosto de São Paulo e Palmeiras, né? Porque geralmente São Paulo ganha, né? O Palmeiras, acho que é o time que o Rogério Ceni mais fez gols. O gol do Rogério mais marcante que teve na minha vida foi o gol contra o Santos em 2000. Foi um gol que foi numa final de campeonato paulista. Apesar de não ser o principal campeonato aí pra gente, foi um gol numa final, foi um gol único. Tava a família inteira lá no estádio, então foi uma emoção muito grande ver aquele gol junto com toda a família, desde do primeiro gol contra o União São João de Araras até esse contra a galinhada aí. A gente tava lá na Arena Barueri, que não teve sentimento igual e ninguém vai ter esse sentimento também. Porque ser campeão é uma coisa, agora ver 100 gols de um goleiro e do goleiro que é o cara do seu time é... Não tem palavras. Nada se compara ao gol. Por maior a defesa que seja, eu acho que é o motivo principal do jogo, é o momento de maior emoção para um torcedor e para o atleta também. Eu não consigo enxergar o semblante, eu consigo ver a emoção, os braços erguidos, o abraço, essas coisas assim. Talvez o dia mais emocionante da minha vida, que aí sim eu pude ver esse semblante, foi São Paulo e Rosário Central da Argentina, 2004, no Morumbi. Esse talvez seja o jogo mais emocionante da minha vida, porque um jogo de virada, ganho de virada, no tempo normal, o time não desce pro vestiário, fica no banco de reservas, no intervalo do jogo, lotado o estádio, 10 anos depois de ter perdido a última decisão de Libertadores, no Morumbi pro Vélez. E o último pênalti eu tinha que bater, fazer, ir pro gol, defender, e eu vou, bato, faço. Eu acho que foi o momento mais emocionante para muitos torcedores são paulinos, os mais jovens que começaram a frequentar estádio nessa última década. O gol do Rogério, o que mais me marcou, foi no Corinthians também, o outro jogo que eu fui, no Pacaembu, em 2005, que eles tinham aquele time lá do Galáctico, aquela palhaçada. E aí, no Pacaembu, tinha 20 mil pessoas, devia ter uns 2 mil são paulinos, no máximo. Eu não queria ir, falei, pô, vou ir no jogo do São Paulo e Corinthians no Pacaembu, nunca fui lá, não sei como é que é, né, meu? Aí meu amigo, vamos. Falei, puta, vamos, já levanta, aquela tensão impressionante, você levanta, vai pro chegar no estádio, Pacaembu só tem corintianos, cara inflamado na época do Kia, né? Aí começou o jogo, primeiro pênalti, Rogério bate. A gente bateu, a gente tava no tobogã, ele bateu o gol no nosso gol. Já vibramos e falei, pronto, já era, chora, Corinthians, vamos ser campeão desse campeonato. Foi aí que, mano, quebrou tudo. O meu maior parceiro de gols sempre foi o Aloysio. Pô, eu que recebi de crítica no negócio do Aloysio, porque acho que ele ficou uma fase, acho que 16 jogos, 17 jogos, sem fazer um gol, cara. Mas se você pegar esses 17 jogos ou 18 jogos que ele arrumou de falta pro Rogério, foi uma barbaridade. Bom, tanto é que foi a época que eu acho que mais fiz gols no São Paulo, quando o Luiz esteve aqui, né? Não combinava, mas sempre, quando tava 0-0 ali, sempre nós conversava, todo jogador, que nós ganhamos de 1-0 o gol do patrão, é 1-0, o importante eram os 3 pontos. Em 2006, muitos dos gols, muitas das oportunidades de gol foram com o Luiz, né? Então, quando vinha aquela falta, o pênalti, para nós era muito importante. E ele foi, talvez, provavelmente, o cara que mais sofreu faltas dentro e fora da área para que essa contagem de gols chegasse ao número 100. E o Aloysio chamava, a maioria chama lá o Rogério de presidente, né? Patrão, chefe, presidente, tudo que é essas coisas. O Aloysio chamava ele dessas coisas. Ele falava, pode deixar, patrão, que eu lá na frente eu cavo falta para você e você vai lá e faz o gol, né? Então é verdade, isso aí é um dos parceiros dele de ataque que fez mais, que mais arrumou falta pro Rogério foi o Luiz. Tem um gol de pênalti que ele fez, que pra mim foi um dos gols mais importantes pra nós, que foi contra o Chivas. Puta, esse foi difícil, cara. Aquela altura, né, foi no finalzinho, acho que aos 45, 46, né? Pô, é que o cara tem que ter personalidade, cara, não é fácil, não. E eu sofri o pênalti que deu uma vitória importante pra nós, de 1-0, gol dele. Ali pra mim foi um dos pênaltis mais importantes. Naquele momento eu sofri também.
Porque, pô, era decisivo pra gente, jogo duro demais. Depois a gente comentou, né? Falando que poucos atacantes faz o que ele faz, o que ele fez, porque muitos atacantes nessa hora pipoca. Pipoca é tremer, né? Naquela hora ali, um pênalti no final do jogo, semifinal, lotado, né, o estádio. E ele pegar a bola com aquela frieza toda. E para você ver, não deu nem distância muito da bola, né? Ficou um pouco perto da bola. E fazer um gol importante daquele e levar nós para a final da Libertadores. Não é fácil, cara. O cara tem que ser bom, tem que ter personalidade. O estádio estava cheio, né? Os caras vaiando. Ele sai lá do gol dele para vir aqui, pôr a bola e pôr para dentro. É difícil pra caramba. O cara... É porque o cara é fera. Então essa caminhada é a caminhada que você olha para todo mundo e tá todo mundo relaxado do teu time. O torcedor vibra, o torcedor salta. E o único cara que você pode ver que não tem, né, na expressão do rosto, que ele não está com aquele mesmo sorriso, é quem tem que executar a cobrança. Então, talvez seja a caminhada mais difícil do campo de jogo, é essa para a execução de um pênalti importante, num jogo decisivo, num momento importante, em um grande campeonato. Acho que essa é a caminhada mais difícil que existe. E eu caminho sempre, eu me preparo, teoricamente, no dia anterior para ter mais ou menos a noção do que tipo de cobrança eu vou fazer. Mas confesso a você que existe muitas vezes um improviso, que existe muitas vezes alteração do jeito. Porque se você batesse do mesmo jeito, sempre, mesmo, você tem um jeito que você prefere, é claro, mas se você batesse sempre daquela maneira, teoricamente os goleiros iam acostumar e iam fazer a defesa, né? Então você tem que ter as variações, né? Só que hoje eu bato como? Com segurança ou arriscando, né? E essa caminhada, assim, não passa só como eu vou bater. Não, o que vai acontecer se eu perder? Ou, não, como vai ser bacana se eu fizer, né? Ou, não, hoje eu tenho certeza que eu vou fazer. Muitas vezes eu fui com a certeza de fazer. E muitas vezes eu fui e disse, puxa vida, hoje eu tenho que bater, porque se eu não bater, o que, que os caras vão dizer, né? Eu vou dizer que eu não tive a coragem de fazer a cobrança, então... Eu já bati muitos pênaltis em dúvida do que fazer e já bati muitos com total segurança que a bola iria entrar. Às vezes eu decido na corrida. Às vezes eu vou olhando para o goleiro e tento olhar para onde ele vai, tento esperar até o último instante. Às vezes eu tenho a batida já premeditada na cabeça, ensaiada na cabeça. Uhum. E às vezes você se perde um pouquinho naquele momento. Te dou um exemplo, esse pênalti contra o Bragantino foi um pênalti que eu não estava convicto do tipo de cobrança. E eu quis... chapado no alto, né? Bater com o dorso do pé no alto. E ela não foi aonde eu queria. O goleiro acertou o lado, pegou. Então, lógico que quando você está tranquilo, calmo, relaxado, a tendência de você fazer a bola entrar ela é muito maior. Entre o gol e o acerto e o erro, a vitória e a derrota, ele é isso, ele é mínimo. Então, não tem como você dizer, não, olha, eu vou acertar o ângulo. Você pode acertar a trave, o goleiro pode um pouco mais fraco, o goleiro chegar, pode a barreira saltar e tirar. Então, existe uma série de... E quanto mais marcado você vai ficando, quanto mais gols você vai fazendo, mais precauções o adversário vai tomando. Então, maior dificuldade você vai encontrando. Porque tem muita gente que acha que o Rogério é bom com o pé, né? Porque ele faz gol. Mas, na verdade, ele é gol, ele é completo. Porque embaixo da trave, ele também é um cara que pega muita bola. Ele é o capitão perfeito, ele é o goleiro perfeito, ele é o atacante perfeito. O Rogério, ele ficou até hoje que conseguiu 100 gols porque ele agarrou pra caramba também. Né? Que as pessoas esquecem do que ele agarra, né? Talvez, né, o Rogério seja o Pelé do gol.
vamos chamar assim, né? Eu acho que a comparação com o Pelé, ela não é salutar, sabe? Não é algo saudável, né? Pra ninguém, não é só pra mim. A perfeição, ele quase que chegou à perfeição. Eu, quando cheguei ao São Paulo, eu não sabia bater tiro de meta. Minha bola não passava do meio campo. A batida do Rogério hoje é perfeita, tanto no chão quanto na mão, né? Eu, depois que eu comecei a bater assim, eu lembro, logicamente, do Zico, do Neto, do próprio Raí, né? Lembro daquele gol de falta de 1992 no Mundial, né? Mas, assim, eu nunca tive uma inspiração, assim, não, olha, eu quero bater do jeito que esse cara bate. Muito pelo contrário, eu fui desenvolvendo da maneira como eu me sentia melhor batendo. E muito dessa não comparação com ninguém foi o fato que ninguém era goleiro. Então, só eu sabia que o goleiro não poderia defender a minha bola, né? Eu tinha que jogar com o limite máximo, com o limite extremo. Eu acho que o Rogério é ele, né? Eu acho que ele não se espelhou em ninguém ou tentou imitar alguém. Eu acredito que não, né? Ah, eu vi, por exemplo, Nelinho, para mim, foi um dos melhores, né? Nelinho era brincadeira. Além da pontaria, tinha uma força incrível, né? Batia com uma curva na bola, impressionante. Rivelino também batia duro na bola, né? Esse era muito bom, batedor. Zico também era fantástico, o Zico era difícil também. Era outro também que treinava muito, o Zico treinava demais, né? No meu tempo, Pedro Rocha, no São Paulo, que batia fácil na bola, né? Marcelinho Carioca, também com um grande batedor, né? E para mim, o melhor de todos é o Rogério Ceni, que bate na bola assim, para mim, foi o melhor de todos. O cara que vai completar 1.000 jogos, já fez 100 gols, já conquistou Libertadores, brasileiro. Ele é um líder, né? Ele é um cara que é diferenciado. Ele é completamente diferenciado dos outros jogadores. Cara bonito, hein? Não fiz nem a barba, hein? Se é necessário fazer todo dia para se trabalhar. Todo dia tem que estar fazendo a proteção, porque senão o tornozelo já foi torcido, lesão, então não aguenta. Olha, eu não sonho, mas eu imagino acordado, né? Eu sempre visualizo a falta, o jogo, a barreira, a posição, o que pode acontecer, a conquista, a vitória. Isso é uma coisa que eu vivo disso. Eu imagino o momento, eu desenho na minha cabeça a trajetória da bola, né? Eu convivo assim, dia e noite, pensando. O segredo, o grande segredo da batida de falta está na velocidade do último golpe. Da onde você põe o pé de apoio, a velocidade que você traz o pé é a velocidade que a bola também cai do outro lado. Mas é uma dificuldade, porque um jogador de linha ele pode arriscar do meio campo, da intermediária, da linha da grande área. E eu não, eu tenho que esperar o momento certo, tenho que compreender o momento do jogo e o momento que eu acho que eu tenho realmente condições de fazer o gol. Porque se eu não vejo a possibilidade, né, o torcedor, lógico, ele se entusiasma, ele quer, falta, passou no meio de campo, o cara, né? Mas eu, principalmente com o passar do tempo, eu tenho que ver aonde é a posição que eu tenho condições de fazer. Eu não posso ir lá e desperdiçar uma cobrança, né, a título de nada, né? Então, eu acho que essa é uma das grandes dificuldades. O tempo que você fica durante o jogo sem bater na bola daquele momento até chegar o momento da batida. Para mim é muito difícil quantificar ou mensurar o que é, né? Eu sei o quanto São Paulo significa para mim. Automaticamente, eu sei o quanto cada torcedor que compõe essa nação de São Paulino significa.
E eu acredito que eles tenham, talvez por mim, a mesma adoração que eu tenho pelo clube que eu jogo. Não tem ídolo igual. E não é só pra nós, São Paulinos. Eu acho que não tem ídolo igual pra nenhuma torcida no mundo. Acho que o Rogério tá acima de todos. Por ser um goleiro, ter uma liderança igual ele tem, e ter as defesas que ele faz, e ter esses vários gols que ele fez, 100 gols que ele fez, e ficou gravado porque foi em cima da galinhada, né? Os 100 gols dele, então... É o cara, não tem como ser, não, é o cara. E, cara, ele é o cara que é o São Paulo Futebol Clube. Pra chegar onde ele chegou, vai ser muito difícil. Mas eu acho que o que mais vale mesmo é o fato dele ser São Paulino, jogar com amor, que é muito difícil. Hoje em dia, muito jogador joga por dinheiro mesmo, ele joga por amor. É um cara que faz questão de estar em todos os jogos, não importa se é amistoso, se é jogo treino, ele quer estar lá, ele quer jogar. E é um cara que marcou 100 gols com a mesma camisa, cara. Mas o que fica é o amor dele mesmo pelo São Paulo, que é incondicional, com certeza. Talvez o dia que foi o 99, né? Se saiu o 99, talvez criasse uma expectativa maior. Né? É que as pessoas não entendem para um goleiro. Né? O Romário, quando faltava 2 minutos, para ele pode acontecer em 2 oportunidades, 2 minutos. Né? Para a gente é diferente, é difícil, né? E a média dos gols de falta, assim, na história, elas são mais longas, assim. Às vezes você passa 5 jogos sem bater uma falta, sem ter um pênalti a favor. Já passei 3 meses sem fazer um gol. Você tem uma oportunidade, ou às vezes pega uma oportunidade e você não consegue converter. Então é diferente de você jogar com a camisa 9 e estar ali na área para empurrar toda a bola que vem. Mas o mais legal foi que a gente ganhou, né? E a bola não entrou, mas o Jean fez o gol no rebote, foi o 2-0 ali. Quero participar, né? Faltam 2 ainda, mas vai chegar lá. Vi o primeiro, tava lá. Vi todos, participei de todos. Tava junto, vibrei com todos os gols dele. Vai demorar 2 semanas como 2 meses. 2 anos não, né? Dias assim a gente não tem muito o que falar, né? Quando se perde é sempre mais dolorido, mais decepcionante, né? Mesmo que se faça gol, quando se perde não são das noites melhores dormidas na vida, né? Mas é o futebol. Nós já ganhamos tantos. Com o adversário sendo superior a gente foi lá e ganhou. Hoje nós somos superiores e não levamos os 3 pontos, mas é a vida que segue. Acho que é a segunda vez na carreira, se eu não me engano, dos 99 gols, acho que é a segunda. Segunda ou terceira, não lembro, que não se traduziu em vitória ou em paz, enfim, que a gente não deixou de perder por causa de pelo fato de ter feito um gol. Mas se fosse tudo do jeito que a gente planejasse na vida, né, seria muito fácil, né? Então tem as dificuldades.
E o centésimo gol? Uma hora só, agora quando vai ser, só Deus sabe. E quando surgiu a falta, fiquei naquela expectativa, né? E na hora que ele parou, ajeitou a bola para bater, não sei se vocês prestaram atenção, que ele colocou a mão na boca assim e falou: Carlinhos, dá para passar aqui, por fora. Aí eu olhei assim e falei: ah, vou dar uma olhada para conferir, né? No momento, eu vi que dava para passar. Mas aí eu cheguei para ele e falei: patrão, leva que essa é tua, patrão. E lá vem o Rogério Ceni! Ele pode marcar o centésimo gol, ele tenta o centésimo gol. Júlio César no canto esquerdo, pro gol à esquerda no seu rádio, 5 na barreira. Rogério Ceni pela meia esquerda, autorizado, partiu o pé direito, bateu. Eu só quero agradecer vocês, porque vocês são especiais para mim. Né? Tem gente que trabalha aqui há muitos anos comigo, gente que trabalha há 20 anos aqui comigo, como tem gente que chegou esse ano, mas acho que era um grupo especial. E para mim é um presente maior do que o gol, mas eu falei antes do jogo, né? Isso aqui era um jogo, né? O que vale é o ambiente que a gente tem, o que vale é a amizade que a gente cria, o que vale é o vínculo que a gente tem todos os dias. Para mim isso aqui é a história da minha vida. Quando às vezes eu brigo com vocês alguma coisa, é porque isso aqui é a minha vida, não o futebol. O clube é a minha vida. Então, assim, pra mim é um dia muito feliz, mas principalmente não pelo meu gol, mas pela vitória. Por não ter acabado, eu ganhei, fiquei 14 jogos sem perder desses caras, 4 anos e tanto. E agora 11 jogos, já que nós estávamos, acabou. Agora só nós não podemos achar que o mundo acabou, que encerra hoje. Agora é a hora da gente começar a focar, porque é a Copa do Brasil quarta-feira e nós temos que ganhar de novo. A vida é feita de vitória. Futebol só tem duas coisas, vitória e derrota. O resto é conversa. Ele é o Rogério Ceni, cara. Ele é, ele é,
Ele é São Paulo, velho. Ele é tricolor demais. Aí você se põe assim quando... Depois do filme você coloca assim, né? The end. Chega. Fechamos. Agora nós vamos pra próxima. Essa é pra toda a nação São Paulina. Pra entidade São Paulo Futebol Clube. Esse gol é pra vocês. É o meu coração, é um escudo de 5 pontas, vermelho, preto e branco, né? E isso é assim, para mim, o São Paulo, ele sempre representou mais do que qualquer outra coisa, mais do que uma seleção brasileira, mais do que uma Copa do Mundo, mais do que tudo. Para mim, o São Paulo foi sempre, muitas vezes, mais importante até do que minha própria família. Então, eu dedicaria para a entidade São Paulo Futebol Clube. Muitas pessoas, sabe? Muitos caras foram importantes para mim, desde o passado. Nilo Neves, meu primeiro treinador lá no Mato Grosso, né? Tele Santana, Valdir Joaquim de Moraes, o próprio Zete, que nós já falamos, Muricy, que nós falamos, Nelsinho, Levi, Capejane, Osvaldo, Ricardo Gomes, caras que tiveram paciência de me entender. Vadão, Dario, Parreira, enfim, Leão, né? Caras que eu trabalhei na seleção, né? O Candinho, ele foi um treinador num jogo na seleção, curiosamente eu estava, o próprio Luxemburgo foi treinador da seleção comigo, né? Então assim, eu não poderia, e eu não gosto de falar nomes porque você sempre esquece de alguém, né? O Haroldo, que há 8 anos eu trabalho com ele, que é um dos grandes responsáveis por eu conseguir estender essa carreira até onde eu estou chegando, pela compreensão que ele tem do trabalho, de saber trabalhar comigo, o cara que me ajuda todos os dias. Se não fosse por ele, eu não estaria preparado para jogar ainda profissionalmente. Então, assim, Gilberto de Moraes, que foi o cara que me aprovou, sem ele eu não teria começado. Né? Minhas filhas, minha esposa, meu pai, minha mãe que já se foi, enfim, meus irmãos, todos aqueles que me apoiaram, que me ajudaram, os grandes companheiros de dia a dia, os grandes amigos que você conta nos dedos, né? Paulinho, que você conheceu em Sinop, Rui Branquinho, grande amigo, você, Alexandre Lozetti, que são os dois caras de imprensa, talvez que foi o foram os melhores relacionamentos de toda a minha carreira, não só de trabalho, mas de amizade, também fora de campo, de amizade correta e sincera, sem tirar proveito de uma coisa ou outra, né? E muita gente que sem essas pessoas, essa carreira não teria sido completa. Esses 100 gols não teriam chegado.